Do Mauro Santana. Renato, avalie a arbitragem na partida de hoje. Falar de arbitragem. Amanhã todo mundo vai falar que o Renato está dando desculpa porque a gente não conseguiu vencer a partida. Concordo que a gente cometeu alguns erros. É uma equipe que praticamente já estava rebaixada. Sempre teve o nosso respeito. Agora, mais uma vez, eu não gosto de falar de arbitragem, mas não dá para fugir da arbitragem mais. Não dá. Os dois erros fatais que eles tiveram, inacreditável. Agora, chegando ao vestiário, a primeira pergunta que eu fiz para as pessoas da comunicação é se o VAR estava presente. Porque não é possível o VAR não chamar o árbitro no pênalti do Gabriel. Ele esquece a bola. Não sou eu que vou dar uma aula de arbitragem ou de regras. Mas eu leio, eu vejo qual é o protocolo numa jogada dessa. O goleiro, em momento algum, ele procura a bola. No momento que ele toma o chapéu do Gabi, ele agarra, ele bate, ele derruba o Gabriel. É pênalti. E eu gosto que os especialistas possam dar opinião também, enquanto dou essa entrevista. É pênalti legítimo e expulsão do goleiro. O VAR não chamou. O VAR, que tanto apita os jogos, o VAR não chamou o árbitro. Depois, o Gabriel está na minha frente, eu estou vendo que ele não está impedido, eu grito para ele, você não está impedido, ele recebe a bola e parte. Aí temos um impedimento. Aí eu pergunto, cadê o protocolo que uma criança de 5 anos sabe que tem que deixar a jogada terminar para depois o VAR revisar se estava impedido ou não? Eu vejo muitos jogos, jogadores estão 10 metros na frente, que é fácil de dar um impedimento. Não marca impedimento, só marca impedimento 20 segundos depois, 30 minutos depois, quando a jogada termina. Hoje, na pior das hipóteses, seria um impedimento muito duvidoso. Ela levantou a bandeirinha, o juiz poderia ter corrigido o erro dela, deixado a jogada terminar e depois o VAR iria corrigir. Isso é o beabá de uma criança de 5 anos, sabe disso. Mas essas perguntas, quem tem que responder sou eu. Sobre arbitragem, que eu não gosto de falar de arbitragem. Eu não gosto de falar de arbitragem. Não gosto mesmo. Aí eu pergunto para essas pessoas: alguém vai perguntar para o Gaciba sobre esses erros? Por que que não vão perguntar para o Gaciba o que que ele acha desses erros da arbitragem? Já que ele fala que o VAR tem 99% de chance de acertos. Bom, alguém está sendo burro na história, então. Alguém está sendo bom. E a outra pergunta que deveria ser feita para o Gaciba, as pessoas acham que falam do Gaciba, eu estou perseguindo o Gaciba. Não, ele é o chefe da arbitragem. Eu gostaria de fazer, por exemplo, a outra pergunta para ele, que eu tenho certeza que muita gente gostaria de fazer para ele, além desses erros de hoje. No jogo do. Tem três equipes brigando pelo título: Atlético Mineiro, Palmeiras e Flamengo. Jogo do Atlético Mineiro, um dos melhores árbitros do Brasil, Hilton, FIFA, apitou o jogo do Atlético. Jogo do Palmeiras, ontem. Um dos melhores árbitros da América do Sul, Klaus. Jogo do Flamengo, brigando pelo título, com todo o respeito, arbitragem, segunda divisão. Alguém, o Gaciba, ele tem que vir a público explicar isso. Não é possível. Não é possível. O Flamengo está brigando pelo título. E eu não tenho nada contra a arbitragem. Nada contra a arbitragem. Agora, por que dois jogos decisivos lá, dois árbitros FIFA? O nosso jogo. Um trio de arbitragem de segunda divisão. E aí a prova deu nisso aí. A prova está aí dentro do campo. Eu tenho minha culpa? Lógico que tem. Ninguém está fugindo disso. Ninguém está falando que o Flamengo empatou por causa da arbitragem. Mas os erros estão aí. Até quando? É Campeonato Brasileiro. O Flamengo está brigando pelo título. E a gente vê isso aí, essas decisões. Então, essas duas perguntas para o Gaciba. Como ele tem que vir a público falar? Vocês da imprensa têm que procurar ele. Ele não pode ficar escondido o tempo todo. Não é possível. A gente trabalha, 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 trabalha. Se o adversário é melhor do que a gente, empata o ganho da gente, méritos do adversário. O adversário hoje brigou, lutou, foi léu, sem problema algum. Sem problema algum. Agora, pelos erros, o Flamengo deixou mais 2 pontos aqui. Amanhã todo mundo vai bater no Renato. Tudo bem, tem minha parcela de culpa. Mas e o Gaciba? Ninguém vai perguntar para ele? Ele não vai vir a público explicar isso? Eu cheguei a um momento do jogo, pensei que não tivesse VAR no jogo. Pior ainda, tinha VAR no jogo.
fui cobrado a arbitragem no intervalo do jogo, por que que ele marcou impedimento, ela levantou a bandeirinha rápida e o árbitro, em vez de deixar correr, desculpa, errei, mas o Flamengo deixou 2 pontos aqui. Segue a vida, o Gaciba não aparece e todo jogo, todo final de semana, toda rodada tem o problema. E a gente não encontra o Gaciba, ninguém pergunta pro Gaciba essas perguntas. Mas amanhã todo mundo vai bater no Renato é fácil, é mole, né? Porque eu tô aqui dando a cara para bater, até porque eu sou pago para isso. O Gaciba também é pago. Então a gente não pode esquecer dele. Ele tem que vir a público e explicar certas coisas. Por exemplo, a melhor que eu gostaria, o que aconteceu, os erros de arbitragem hoje, o que ele tem para falar e por que 2 árbitros FIFA no jogo do Palmeiras e no jogo do Atlético. Que deveriam estar árbitros FIFA, sim. Árbitros FIFA, deveriam. E por que aqui hoje no nosso não? Pergunta do Gustavo, do canal Gustavo Henrique Dando Choque. Renato, você sempre adota o discurso de tentar manter o entrosamento dentro de campo. Sem o Davi Luiz, você sempre escalou o Léo Pereira ou o Gustavo Henrique. Por que a opção pelo Bruno Viana hoje? O Bruno, toda vez que ele foi chamado, ele jogou bem. Ele está no mesmo nível do Gustavo, do próprio Léo. O Léo vem jogando praticamente todos os jogos. E eu não posso pensar somente no momento, eu tenho que pensar um pouquinho ali na frente, no caso do dia 27. Nós temos 5 zagueiros, só que para esse jogo a gente não vai ter o Léo Pereira. Então eu preciso dar ritmo de jogo para o Gustavo e para o Bruno também, além do Caio e do Davi. Porque eu não sei o que vai acontecer, nós temos jogos pelo Campeonato Brasileiro, eles podem sofrer um tipo de lesão e daqui a pouco eu estou com 3 zagueiros. E daqui a pouco dos 3 zagueiros eu tenho um zagueiro que não está com ritmo de jogo. Então eu tenho que deixar todo mundo pronto, da melhor maneira possível, para o dia 27 também. Por isso que o Bruno jogou hoje. Até porque toda vez que ele foi chamado, também ele correspondeu. Pergunta do Sidão Marinho, da Litoral News. Renato, o Gabriel Batista passou muita insegurança no gol no Flamengo de hoje. Sem o Diego Alves, o time precisa ter outro nome para a posição? Hugo e César podem ganhar oportunidades na ausência do goleiro titular? O futebol, ele é muito ingrato, né? Imagina se eu coloco o Hugo hoje para jogar e de repente ele passa em segurança, né? O Flamengo tem esses 4 goleiros, a gente vai com eles até o final. Eles são bons goleiros, eles têm nos ajudado bastante. Não acredito que o Gabriel tenha passado essa insegurança hoje. Inclusive na hora do gol dele ele fez grandes defesas ali. Enfim, é, né, um goleiro que é do plantel do Flamengo e ele tem toda a nossa confiança. Última pergunta da coletiva de imprensa é do Guilherme, da Rádio Bangu. Renato, o Flamengo, com um jogador a mais, não foi capaz de vencer a pior equipe da história do Campeonato Brasileiro de pontos corridos. O que o torcedor pode esperar um desempenho na final da Libertadores diante do futebol apresentado hoje? Mas nem todo mundo vai jogar bem. É lógico que a gente está devendo bastante. Mas nós vamos melhorar. Pode ter certeza que para o dia 27 é um jogo atípico. É um jogo de 90 minutos. É uma final, vai ser um Flamengo totalmente diferente. Também não adianta ficar falando aqui que a gente está tendo um desgaste muito grande jogando há 3 dias, que todo mundo vai falar amanhã que é mais uma desculpa que eu estou dando. Mas a realidade é essa, o desgaste é muito grande, a gente não tem tempo para treinar, a gente muda algumas peças justamente porque os jogadores estão esgotados, estão no limite deles. Hoje 2 jogadores não deveriam nem ter jogado porque eles estão no limite deles e a gente está arriscando. De repente até perder um jogador desse para o dia 27. Então, tem várias cabeças que pensam direitinho aqui dentro, são pessoas inteligentes, a gente vai pensar para ver o que é melhor. Mas o torcedor pode ficar tranquilo que para o dia 27 a equipe vai estar 100% tanto na parte física como na parte técnica para essa decisão. Fim da coletiva. Quem é novo no canal, se inscreva para ficar por dentro das principais notícias do mundo da bola.